E aí, pessoal, beleza? Estamos aqui com um vídeo diferente no canal hoje. Eu quero disponibilizar para vocês uma planilha que eu venho usando desde o ano passado. Só que agora eu dei uma aprimorada nela para disponibilizar aqui no canal. Que é uma planilha de controle financeiro pessoal. É uma planilhinha bem simples de usar, feita em Excel. E vai ajudar vocês a identificarem quanto vocês estão conseguindo economizar ao longo do ano e com que, se vocês estiverem, com que vocês estão gastando mais. Então, se você quiser guardar dinheiro esse ano, isso aqui vai ser uma mão na roda. E essa planilha que eu estou disponibilizando aqui no canal é bem simples de usar. Ela tem 4 módulos e eu vou explicar rapidamente aqui como é que cada um deles funciona. Então tá, o primeiro módulo aqui a gente tem as receitas. Você vai cadastrar todo o dinheiro que entra no teu bolso, seu salário, algum trabalho paralelo que você faça, você vai cadastrando aqui. E como em todos os módulos, se você precisar, você pode adicionar novas linhas selecionando inteiro e clicando aqui em inserir. Você pode colocar quantas linhas quiser. Você vai colocar todas as suas receitas aqui em todos os meses do ano e aqui ele vai dar o total do dinheiro que entrou no seu caixa. Aqui embaixo, nesse módulozinho amarelo, a gente tem as despesas fixas. O que quer dizer? São despesas que você vai ter que pagar todo mês, tipo água, luz, telefone, celular, seguro do carro, essas coisas. Despesa que você sempre vai ter todo mês. Então você vai colocando aqui. Se precisar de colocar mais linhas, igual o outro módulo, você pode adicionar. Você vai colocar aqui a descrição do que é e o valor. Vai fazendo isso ao longo dos meses. Aqui nesse módulo laranja, a gente tem outras despesas. São despesas não fixas. Por exemplo, se abastecer o carro hoje, mês que vem você não vai necessariamente abastecer o carro no mesmo dia. Então essas despesas assim que não são fixas, que são aleatórias. Um restaurante que você precisou passar para comer um lanche, para almoçar, um dia que você precisou sair no cinema com a sua namorada, e essas coisinhas assim. Você vai cadastrando aqui, você coloca na descrição e o valor que foi. Aí embaixo ele vai dar a soma dessas duas despesas aqui e vai colocar aqui o total que você gastou naquele mês. E você vai fazendo isso ao longo do ano, ao longo dos meses, ao longo do ano. E ele vai, esse módulo laranja, ele tem ele vai dar uma soma aqui do que você, o total de gastos do ano. E aqui nesse módulozinho verde, você tem aqui o dinheiro que vai te sobrar naquele mês. Ele vai pegar o total de receitas e vai tirar das despesas e vai te dizer aqui quanto que você conseguiu economizar aquele mês. E aí ele vai preenchendo automaticamente aqui. Isso aqui não é necessário mexer. Ele vai dando a soma de todos os meses e aqui ele vai dar o total do que você conseguiu economizar ao longo do ano. E aqui embaixo eu coloquei um gráficozinho só para vocês poderem visualizar aqui, ter uma referência gráfica de como está indo as finanças, suas finanças pessoais, certinho? Então é isso, pessoal, eu deixo aqui, vou deixar o link na descrição para o download nas versões para Excel 2007 em diante e para versões mais antigas do Excel. E é isso, esse arquivo é gratuito. Se você quiser modificar e republicar em algum outro lugar, fique à vontade. Só peço que cite a referência, cite de onde você tirou o arquivo. E é isso aí, vou ficando por aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, adicione os favoritos, se inscreva no canal e compartilhe para quem você achar que vai ser interessante esse arquivo, beleza? Então fico por aqui, pessoal, mais uma vez obrigado aí a quem acompanha o canal. Sei que são, no momento são poucas pessoas, mas no futuro, quem sabe, serão mais. Beleza, falou e até mais, pessoal.